Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do 2 Minutos com Deus. Acho que você sentiu falta semana passada, eu também, mas estou aqui de volta. E lembrando que toda terça tem conteúdo novo no canal. Você não se inscreveu ainda? Não perde tempo, já se inscreve, ativa as notificações e compartilha com seus amigos, para que mais pessoas tenham contato aí com a Palavra de Deus. Teve uma notícia que me chamou muito a atenção essa semana, que são dados da Serasa, de que muitas pessoas tiveram dados expostos, como telefone, salário e CPFs. Só para você ter ideia, mais de 220 milhões de CPFs foram, no caso, expostos nesse banco de dados. Se a gente considerar que a população do Brasil tem 210 milhões, e crianças e alguns jovens na pré-adolescência não têm CPF, e a gente, obviamente, alguns mortos tiveram, mas provavelmente você que está assistindo o vídeo teve seus dados expostos. É assustador, não é verdade? E o que isso tem a ver com a Bíblia? Quero convidar você para a gente acompanhar Provérbios, capítulo 26, verso 20, que diz o seguinte: sem lenha a fogueira se apaga, e sem o caluniador morre a contenda. E aí você está falando, o que isso tem a ver com o que eu falei agora há pouco? Muitas vezes a gente acaba expondo as pessoas. E às vezes aquela conversinha, não, só estou atualizando. Mas assim, isso tem o nome, na verdade, de fofoca, né? E com essas conversinhas que aparentemente são inocentes, você pode expor a pessoa, acabar com a credibilidade dela. E a gente sabe que Deus não se agrada nem um pouco de uma pessoa que tem esse comportamento. É só você pensar o seguinte: se você já foi vítima de fofoca, com certeza não foi nada positivo. Então, o meu desafio, a minha proposta para você e também para mim, nessa semana, é justamente essa. Tem aquela pessoa que está falando mal de alguém, não compartilha, não fica perto, que aí você acaba matando essa fogueira da exposição que a gente não precisa, não é verdade? Quero agradecer muito a você. Terça-feira que vem vai ter outro conteúdo, tá? Então, já se inscreve e saiba das notificações. Muito obrigado, forte abraço.